Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos.
É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon,
que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi
aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão,
que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião.
pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos.
Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas
e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção,
a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido,
como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal.
É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos.
É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon,
que cai sobre um monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi
aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão,
que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.